O prefeito de Sagres, o Beto Pires, esteve em São Paulo hoje para assinar e foi publicado no Diário Oficial o convênio de quase R$ 1 milhão para a construção da ponte da Casa Amarela. A ponte divide Sagres com Oswaldo Cruz e ajuda também alguns moradores do município de Inúbia Paulista. Essa ponte é uma novela que já dura mais de 10 anos e a obra vai sair finalmente. Uhum. Inclusive você pega em uma ponte que é do Rio Canguçu no valor de R$ 1 milhão para ser construída, né? Eu tive também junto com o presidente da Câmara, o Vadinho, nós tivemos na Defesa Civil para verificar toda a documentação referente à construção dessa nova ponte. E está tudo encaminhado. Esta é a do bairro Canguçu, Oswaldo Cruz, com a Casa Amarela. Mais de R$ 1 milhão. R$ 1 milhão e 100 mil. Essa ponte é famosa, né, prefeito? Famosa. Já faz mais de 10 anos que a população ali está pleiteando essa obra, né? Então, quer dizer, a gente tem que correr atrás, tem que pedir e mostrar nossas necessidades para poder adquirir recursos, né?